ir mais de longe, assim? Ou é melhor ir mais perto? Esse filme aqui foi um pouco cavadinho. Obrigado. Vamos lá, galera. Vai, Osana! Eu tô cortando macarrão! Não, povo, não vai usar artifícios espirituais nessa brincadeira! Eu quero ver marshmallow voando e eu vou sair correndo! Então é só! Só inteligência! Decisão da tesoura pede pra um dos filhos! Precisa da tesoura pra cortar os arcanjos! Olá, Valdir! Olha, passar uma casa. Já foram 5 minutos? É, tá igual Masterchef aqui, hein? Agora só pra atrapalhar um pouco. Cada um pega sua fita e amarra na cabeça. Todo mundo pega sua fita e amarra na cabeça. Vai! Sim, primeiro quem tá com a fita sem na mundura, sem mundura, põe na cabeça. É branca? Tá aí? Nada nessa vida é fácil. Amarra na cabeça. Tipo hippie, entendeu? Tipo hippie. Tipo hippie, Marcelo. De índio.
Com a chinela tem que ficar no alto, não é embaixo. Não adianta fazer uma torre toda deslinguida. O tempo está acabando. Ela está reforçada. Ela está no final da base. Amigo. Ai, caramba. Jesus, tem que estar acabando, hein? Não, dá tempo ainda, né? Não existe pizza extra, não existe marmante extra, não existe macarrão extra. Se alguém quiser mais uma chinela pra pular em cima. Segura que eu vou amarrar tudo, mas tá quase 10, segura! Não, é só, mas aqui, lá.
Olhando por ali, ó. 1,5. Só vira. Deixa as coisas aí em cima da mesa.